Olá, sejam super bem-vindos ao meu canal. Só te peço uma coisa, humildemente: inscreva-se no canal, ative o sininho para receber as notificações e, ao final da entrevista, deixa lá seu comentário e o seu like, porque eu sei que você vai gostar. Sei mesmo. O nome dele é Leandro Roque de Oliveira, o Emicida, pai da Estela e da Teresa. Emicida, eu chamo ele de meu pequeno Buda. Nesse 2020, ele foi a voz que nos trouxe clareza e alguns sacodes. Emicida é músico, empresário, comunicador, escritor. Nessa pandemia, ele lançou um disco infantil, recebeu vários prêmios, entre eles o Grammy Latino de melhor álbum com Amarelo, e a gente sabe muito bem que esse álbum é magnífico, e acabou de lançar também um documentário sobre todo esse projeto na Netflix. Sobre o documentário, eu só posso falar uma coisa: é espetacular, uma aula de história do Brasil. Portanto, recebam mesmo, com uma chuva de likes, Emicida, ancestralidade reencarnada. Qual é a cor da sua camiseta? Nossa, a gente tá Que linha. tem nela? Que tem nela? Na minha tem um porco espinho no bolso, ó, você tá vendo? Na minha tem os galinhos de arruda. Salve, meu querido Emicida! Salve, Astrid, tudo bem? Emicida, quero saber o que é que você descobriu sobre você mesmo durante esses últimos meses e que você gostou de ter descoberto em você, que você nem sabia que você era desse jeito. Eu achava impossível, impossível, impossível de verdade que eu pudesse desenvolver sozinho uma experiência de meditação, de me conectar comigo mesmo e deixar minha cabeça fluindo, desapegado, um monte de pensamento que eu não quero ficar pensando naquele momento. Eu achava que isso era uma coisa muito distante, que eu ia ter que morar no Tibete para fazer isso durante 20 anos. E aí depois que eu voltasse do Tibete, talvez eu conseguisse um pouco. Mas eu descobri durante os últimos meses que eu consigo sim, é só eu me concentrar. E aí eu tô me divertindo demais com a meditação, tem sido uma coisa que tem me ajudado muito. Qual foi a chavinha, assim, que momento que você falou, preciso disso? Na verdade, começa até um pouco antes da situação da quarentena. Eu tava lendo um livro do monge vietnamita. E ele falava para você começar com passos pequenos. Isso é uma coisa que eu faço para tudo na minha vida. Então, para tudo você tem que começar com um passo pequeno. E eu não sei por quê, a meditação eu achava que eu tinha que começar já fechando o olho e flutuando. Maravilhoso. Então, eu fui do passo pequeno e ele dizia: quando você for fazer uma caminhada, se concentra na sua respiração e considera que isso já é parte da meditação. Quando você for fazer qualquer atividade que seja um pouco mais repetitiva, se concentra na sua respiração. Então, eu vou lavar uma louça, eu estou meditando. Eu vou Sim. caminhar, eu estou meditando. Entendeu? Eu Super. estou, enfim, cuidando da horta. A horta, para mim, é o lugar onde eu mais Ah. faço meditação. A horta, para mim, é fantástica. Eu paro ali e eu fico observando, eu fico filosofando por causa do crescimento das plantas, das pragas e da terra. Mas eu também esvazio minha cabeça demais e fico só escutando a água cair em cima das folhas, e isso já é a Quando meditação. você viu, já foi, a cabeça, a mente estava vazia. E aí eu sento aqui no meu sofá e eu sou viciado em ampulheta, sabe? Sei. Eu gosto demais de ampulheta. Então eu viro minha ampulheta, eu tenho uma aqui de 15 minutos. Aí eu viro minha ampulheta aqui, coloco ela aqui e me sento. Nos primeiros dias eu ficava ansioso, né? Eu ficava tipo assim, Astrid. Será que já... Carinha dele é ótimo. Já bateu 15? Não dava. Na terceira, quarta, quinta sessão, Foi. foi. E agora eu Você... consigo, sem a ampulheta, sem bengala nenhuma, sem muleta nenhuma, eu paro no lugar que eu tiver e consigo ordenar minha cabeça, meus pensamentos, sabe? É, e é legal você dar esse toque por experiência própria, porque é possível a gente meditar no ônibus, Sim. cheio. É possível. Aliás, necessário, na minha opinião.
Não só possível, como urgente. Urgente, necessário. Entrou tudo. Tem que, sim, tem que ficar esperto, atento, mas acho que meditar traria um ganho maior para tudo isso. O que que ganha importância para você nesse momento? Sabe uma coisa que eu comecei a conversar aqui em casa, que eu falei, e minha mulher respondeu, eu falei assim: essas meninas, minhas filhas, elas vão sofrer quando passar essa pandemia, porque elas vão se acostumar com ter a gente em casa 24 horas por dia. Minha mulher respondeu, que ela adora me dar essas invertidas também. Ela disse assim: eu acho que a gente vai sofrer mais do que elas. É, eu Vou acho. pensar na invertida dela também. É, porque É. para as crianças, Quantos anos elas têm? uma tem 2 e a outra tem 10. Para as crianças, de fato, é uma experiência muito bacana você ter seus pais em casa. Isso é extremamente raro. Ninguém tem os pais em casa 24 horas Não. por dia, fora de umas. Nunca tivemos, não, nem nenhuma classe social, não. É, não, é Não isso. temos. Não existe. Nunca existiu. Então. É, elas vão desfrutar disso no meio de todo esse caos, né? Essa geração inteira vai ver isso. Mas eu fiquei pensando muito, né, no o como, quando as coisas voltarem a algo que a gente chame de normal, quando as coisas voltarem, eu vou brigar demais para manter cristalizado alguns desses horários de coisas que a gente transformou numa tradição nos últimos meses. Isso ganhou um outro valor para mim nos Sim. últimos meses, sabe? Eu tenho pensado demais nisso, Astrid. Tenho pensado demais em como a correria do dia a dia, o desespero por produzir, a necessidade de se mostrar trabalhando, essa relação doentia com o trabalho prejudicou minha relação comigo mesmo, sabe? Faz com que a gente viva com menos qualidade, de fato, sabe? Sim, Parece. com menos atenção nas coisas, né? É, às vezes, quando você fala disso, e é muito perigoso esse lugar, porque parece que é um papo de playboy também. A gente não precisa correr. Não, não é isso que a gente está falando. A Não. gente precisa. Existe uma faceta do trabalho que ela é completamente nobre. A gente cuida de nós, da nossa família, protege todo mundo que está à nossa volta e colabora de alguma maneira que seja positiva com a sociedade. Esse é o ponto valioso de tudo isso. Mas a gente tem que tomar muito cuidado também com ir de tempos em tempos se transformando só numa engrenagem e deixar de se conectar afetivamente com aquelas pessoas que a gente está lutando para proteger. E o trabalho também pode produzir, sabe? Por isso eu acho importante a gente brigar para que as pessoas vivam de uma maneira digna. Por isso que eu sou o Suplicy falar disso há anos. As pessoas agora vê o Zuckerberg falar e fala: nossa, o Zuckerberg falou uma coisa que a gente deveria pensar. Mas o fato é, o Suplicy está há 40 anos falando de renda básica de cidadania, porque a gente precisa partir de um lugar onde a qualidade de vida seja possível para todo mundo. Esse é o ponto. E isso é uma coisa que eu tenho pensado muito. Então, esses horários, essas pequenas tradições, almoçar meio-dia, fazer um lanchinho, 4h30 da tarde, quando acaba, sabe? Acaba a aula da minha filha, 5h da tarde, então a gente vai se juntar todo mundo, fazer um lanchinho. De noite a gente conta uma história. Ontem à noite a gente estava lendo uns livros junto. Eu não quero perder isso. Isso aí É, faz não. eu, isso faz eu me sentir humano, sabe? É, certamente nasce aí uma geração que também vai querer isso, porque o meu filho verbalizou, ele prefere estar estudando em casa do que na escola. Porque na escola é muito barulho, mas ele fala, porque comer com você é mais gostoso. E aí? Né? E aí? Aí, E olha que eu. Astrid, como é que faz? Agora nós vamos ter que montar aquela comunidade hippie mesmo. Então, eu tô nessa. Tu viu o terreno aí pra mim? Fiquei um pouco Já tá assustada com a parada das cobras, porque eu não gosto de cobra, mas a gente faz uma reza aí, bota Ó. umas galinhas da Angola do lado. Por experiência própria, a cobra assusta até a terceira vez. Na quarta, você já tá igual aqueles indianos que passa nos memes, sabe? Que pega a Sei. cobra. Ah, que merda! Já falei pra não vir aqui, Xpita! Horror de cobra, ai meu Deus. Vamos lá.
para além das meninas, da família? Você se apegou a alguma coisa nessa pandemia? Sim, a espiritualidade. Sabia? Ah, você já era um pouco. Eu te chamo de pequeno Buda, né? Eu E eu nem sei. sabia que existia essa camiseta que atrás tem você Eu meio de pequeno Buda. podia, o MC da. Não, e eu não vou descobrir, que aí eu fico pensando muito sobre o significado das coisas. Eu sou apaixonado pela palavra. Sabemos. E agradecemos. É, Agradecemos uma muito. coisa quer dizer duas, que quer dizer três. Você entra nessas pesquisas, e aí eu descobri. É, e essa camiseta que você tá, eu adoro ela porque ela é inspirada nisso. M em Yorubá significa sopro de vida. Sida em hindu significa aquele que é realizado, alguém que alcançou a plenitude. Olha, mas de onde veio Emicida? Como é que foi a construção do Emicida, Leandro? Isso é muito legal porque o significado inicial de Emicida é o contrário disso que eu acabei de te falar. Emicida é o homicida de MCs, aquele que mata os outros MCs. E aí agora Contrário, total é contrário. o contrário, mas eu acho que tem uma coisa de morrer para nascer de novo, Também. para gerar vida. Então, hoje eu entendo meu nome muito mais com o significado do Budinha do que necessariamente com aquele ali das batalhas de MC, que foi incrível, foi divertido também. Eu vivi aquilo ali de uma forma intensa, mas hoje eu me entendo como um sopro de vida que tenta trazer alguma plenitude, sabe? E eu vou te dar um toque. Tem uma galera aí que gosta desses seus soprinhos aí, nos quais eu me incluo. Eu me demais com a espiritualidade. E eu comecei uma coisa que todos nós, no começo da pandemia, fomos visitados por, em alguma instância, em alguma proporção, pelo medo. Pela angústia. E eu comecei, sem racionalizar, eu comecei a pensar um pouco mais sobre o medo. E aí eu estava lendo algumas coisas a respeito do medo. Eu estava lendo um texto, não me lembro agora de quem era, mas era um texto que falava que existiam medos que a gente tinha absorvido e trazido que vinha da geração anterior, né? Então, por exemplo, a profissão dos seus pais, o jeito que eles viviam, o lugar onde você vivia, as coisas que sua mãe e seu pai te falavam, não sai a tal hora, não passa por tal rua, não anda com tal pessoa, você tem que Sim. tomar cuidado com tal coisa. Você foi absorvendo esses medos e não necessariamente você vivenciou as situações traumáticas que eles estavam narrando, Claro. né? Você pode ter ouvido histórias parecidas, mas você foi absorvendo aquele medo e eles também trouxeram medo da geração anterior. E aí eu comecei a pensar no começo da pandemia que eu precisava desvincular esse medo do meu coração, porque eu não queria passar esses medos para minhas Para as filhas, meninas. sabe? Eu gosto muito de fazer uns pequenos exercícios com elas, que, por exemplo, quando a gente morava num apartamento, elas morriam de medo de inseto. Isso Nossa, é uma coisa muito urbana, que pô, total, besouro na sua janela, um besouro, uma coisa tão linda, um besourinho. né? Fascinante. E você fica: ah, meu Deus, tem um besouro! É. E quando você muda pro meio do mato, você vê 200 besouros enquanto você entra em seu quarto e a cozinha. Sabe? E Sim. aí aqui a gente faz um tipo de exercício que é o seguinte: às vezes, quando as crianças pedem alguma coisa, sei lá, um videogame, aí eu falo: tá, mas a gente precisa superar um medo para ganhar um prêmio. Ontem a gente teve um muito bom, né? Que foi a minha filha tinha que pegar um gafanhoto vivo sem machucar ele. Ela morre de medo de gafanhoto. Qual o bichinho? Ela andou e eu fiquei olhando. Ela demorou umas 2 horas. Ela achou um gafanhoto do quintal e ela ficou olhando para ele, pensando. E ela olhava para mim, olhava para ele, até que ela entendeu que ela conseguia pegar ele só pelas asinhas de trás e Ela levantar para estudou. ver. Aí ela estudou e ela pegou o gafanhoto com cuidado e trouxe até mim assim e falou: eu
quero meu Fortnite, que ela joga Fortnite. Ah, tô ligado. Aí, Vou adotar aqui em casa. a gente condiciona os prêmios a superar algum medo, sabe? Para que elas cresçam com menos medo do que a gente cresceu. Total. Na hora que você começou a falar do medo, eu lembrei do escuro. Fiquei pensando assim, será que o escuro é um medo instintivo? Você que estudou isso para fazer um livro infantil. Será que o medo do escuro é um medo instintivo? Ou também foram os nossos pais que meteram na gente o medo no escuro? Porque eu tinha medo do escuro e superei o medo do escuro porque eu não queria que o meu filho crescesse com esse medo. E no escuro a gente pirava com ele bebezinho, diminuindo, diminuindo a luz. Até ficar totalmente escuro. Começava com uma história, um pouco de luz, ia diminuindo até ficar batendo papo no escuro. Você sabe que a Elisa Lucinda tem uma história fascinante sobre o escuro. Ela fala que ela ia ninar o filho dela, o Juliano, e que o Juliano não tinha medo do escuro. A Elisa, ela pega duas frases, aí ela faz nós se sentir um nada, assim, que ela vai de um jeito tão genial. Ela fala assim: o Juliano, ele não tinha medo do escuro, e ele dizia o seguinte: eu não tenho medo do escuro porque minha mãe é escura, então quando apaga a luz, tudo se transforma em mamãe. Matadora. Porra, sabe? Tipo assim, beleza, Elisa, tome aqui todos os meus dinheiros, você me ganhou. Nossa, Elisa que tá fazendo bonito nessa pandemia, incessante também na poesia e em tudo que ela faz de bonito pra gente. Eu acho que tem esse medo do sobrenatural, essa coisa do sobrenatural, né? Do fantasma, do vampiro, da mula sem É. cabeça. Esse medo, ele existe, ele assombra muito na infância. Mas acho que também tem uma relação pavorosa com o escuro da raça humana mesmo, porque desde o primeiro do princípio da É. história, a escuridão representa perigo, né? É, é. A época da caverna e tudo Sair mais. da caverna ali. Vai sair de noite ali, na noite de lua cheia, quando as feras saem para caçar. Não é uma boa ideia você estar do lado de fora da sua caverna, entendeu? Ai, mas é tão lindo andar num escuro numa noite de lua cheia, Ah, mas agora que a gente não encontra com o mastodonte, né, Astrid? né? Ah. Bom, não encontra com Não mastodonte, encontra com o mas encontra. mastodonte! Mas encontra com uns bucéfalos aí, que horrorosos, né? Total, total. Pode encontrar. Vem cá, o que que nunca mais você vai querer fazer depois dessa experiência dolorosa de 2020? Nossa, boa. Boa. O que que eu nunca mais vou querer fazer? Não sei, Astrid. Nunca mais é muito tempo. Sabe, Boa. eu sou rei dessa coisa de falar dessa água não bebereis. Daqui a pouco eu tô lá me banhando nela inteira de novo, porque eu preciso. Você já respondeu essa. Eu acho que você nunca mais vai querer ficar tão distante da família, Sim, isso é verdade. né? Isso é Acho que super verdade. agora eu também nunca mais vou querer lavar tanta louça. Ah, não, isso também é verdade. Isso, aliás, tem uma coisa que tem aquela mitologia de que a barata é o único animal que sobrevive à bomba atômica. É, dizem, né? Espero não estar tá aqui para ver. A teoria da pandemia é o seguinte, né? Que a única coisa que de fato sobrevive à bomba atômica é a louça na pia. Depois que a bomba acabar de Mas destruir aquela tudo, merda brota, não é a louça vai possível. lá. Não é possível. Já tentei de todas as formas diminuir, Sim. mas quando você vê, tá lá a pia cheia de louça para lavar. Continuando, meu querido, agora tem uma outra parada. Daqui a 10 anos eu quero refazer essa entrevista a partir de um objeto que você vai me dar e eu vou colocar numa cápsula do tempo. Que objeto seria esse? Pode ser pequeno, grande, como é que é? Pode ser qualquer coisa. Um objeto. É, que vá te remeter esse tempo da gente. Uma coisa que eu tenho usado seria, tipo, alguma coisa que me conecte com esse momento de pandemia, seria isso? Sim, é. Rapaz, meu chinelo, Astrid. Tu não vai me dar teu chinelo. Eu vou. Tá na hora Posso? de trocar já? Não, e é gostosinho, ele tá novo.
Entendeu? Porque eu tava andando muito descalço, agora que eu voltei a usar chinelo. Ah, tá. Por que a importância do chinelo? Porque eu também, chinelo, né? Ó o Ah, meu. é porque o chinelo. Aí, ó. Ó. E é gostosinho esse de paninho, que ele deixa o pé quentinho também. Também, você deixa. Você sabe que é engraçado você falar o chinelo, né? Porque no pré-live de Caetano, quando Paula Lavigne estava naquela campanha incessante, ela zoava muito ele por causa de um chinelo. Um Ah, é? chinelo que antes dele usar na pandemia, ele achava horroroso. E tinha sido um presente da Preta para ele, que rolou toda essa novelinha, né? E a gente soube vendo aquilo dali. E o chinelo nem era tão horroroso assim, inclusive era um chinelo de Gucci, chiquérrimo. Parará. E o cara, meu, há 7 meses ele tá com aquele chinelo. Ele não tira. E todos nós, né? Sim, é esse que é o valor do chinelo. O chinelo é uma casa, sabe? Quando você tá de chinelo, você tá à vontade, é a sensação que você tem na sua casa. E eu acho que é essa sensação que eu não quero perder nunca mais. Eu Tá em quero casa. todo lugar que eu tiver, que eu tiver que colocar meus pés, eu quero levar a atmosfera da minha casa. Então, vai mandar o teu chinelo para mim, a gente vai produzir isso. Vou Agora, mandar. Emicida, você que é o senhor das palavras e já mandou uma ótima agora, né? O chinelo é a casa, né? Que você diria para um alienígena? Foi aí para o mato, noite de lua cheia, encontrou um ET e tem que explicar para ele. Que é o Brasil e é o Brasil de 2020. Como explica? Astrid, eu ia falar para ele que quando eu cheguei já tava assim. É um trabalho muito grande explicar o Brasil, cara. Tipo, eu ia falar para ele, meu, quando eu cheguei já tava desse jeito. Eu tô tentando arrumar também. E tu tenta bonitinho, viu? Ah. Tu tenta bonitinho. Agora vamos para umas partes bem práticas, tá? O que que você aprendeu na cozinha durante essa pandemia? Aprendi a fazer queijo. Menino, eu já vi você falando desse queijo, me deu uma água na boca desse queijo. Ó, eu aprendi a fazer mais de um tipo de queijo. Eu aprendi a fazer creme de leite e eu aprendi a fazer manteiga Tu de tem uma verdade. vaca, Emicida, no jardim? Mas eu procurei no Google para ver quanto era, mas não, não tenho. A pessoa tem uma vaca no jardim, Não, tem. Ainda ainda não. não, Ainda não, mas já procurei, já tem umas 3 vezes, já. O algoritmo, ele já me sugere, pensando em comprar vacas. eu acho isso maravilhoso. Às vezes a gente tem essa curiosidade, eu só me controlo pra caralho com relação a isso. Às vezes eu tenho algumas curiosidadezinhas. Eu sei que eu não quero comprar uma vaca, mas agora talvez até instigada por você, eu vou lá querer ver o preço da vaca. Vamos ter uma Aí vaca. pronto, lascou. E toda hora eles ficam oferecendo vaca pra gente. Total. Sabe o que eu procuro também às vezes? Jumento, que eu acho burrinho muito bonito, Ah, jumentinho. uma graça. Aí eu acho lindo demais jumentinho, velho. Aí eu vou e dou um Google no jumento. Aí eu passo 3 meses com a Amazon me oferecendo livro de jumento, o Facebook quer me dar um jumento, a Google me fala, tem um jumento a 15 km de você. Cara, três tipos de queijo achei um pouco too much. Aquele normal de Minas. Como é que eles chamam? Aquele de Minas chama de Minas? Minas, queijo Minas. Tá. O Quer pessoal mais? aqui apelidou ele de queijo Rimas, no meu caso. Queijo Rimas, boa marca. A gente tá com queijo Rimas. Mussarela. E um mais curado, né? Tem um queijo que ele é um meia cura mesmo. Um Meia meia cura. cura. Como diria Fábio Porchat, um meia cura. Eu acho isso incrível. E aí o creme de leite também, o creme de leite é muito legal de fazer, porque na verdade não se faz creme de leite, quem faz creme de leite é a natureza, a gente só usufrui disso, né? Porque você deixar o leite cru parado na geladeira, ele já se transforma, né? Aquela camada de nata se transforma no creme. Aí você Esse bate. leite normal da gente, porque eu sou do tempo que a gente juntava nata, minha avó, Rio de Janeiro, bisavó. Juntava a nata, tinha que se ferver o leite, ele vinha num saquinho. Como vem ainda hoje nos saquinhos os projetos de governo de entregar leite em abrigo de criança, por exemplo, é no saquinho. Fervia, aí ficava a nata. Aí a gente juntava um copo de nata para fazer biscoito. Hoje o leite que a gente
toma esse leite industrializado ou você usa um leite melhor? Ele Não, pode não, virar o não. Esse leite de caixinha, ele não dá para fazer. Se você Pois é, não dá nada, né? vai passar raiva, tem que ser leite cru, leite direto da vaca. Entendeu? É esse que é o Cara, lance. Emicida, eu acho isso mais incrível do que fazer pão. O que eu já achava. Acho. Pão eu consegui. Leite eu já. Queijo eu já tentei e não consegui. Hoje eu acho que é mais complexo fazer o pão do que fazer o queijo, sabia? Porque o queijo. Eu entro com pão, tu entra com queijo, a gente faz um lanche maravilhoso. Fechou. Um festival do queijo quente. Maravilhoso. Bom, Emicida, segundo o Spotify, o brasileiro andou ouvindo muito mais músicas tristes nessa quarentena. O que que tu ouviu? Ah, aliás, posso te falar? Essa pergunta eu já fiz, eu já tô na quase que na 26ª, acho, entrevista da maratona. Você acha que é a 29ª, você, só falta mais uma. Nossa. Eu não sei quantas vezes eu ouvi Amarelo do Quem que Emicida. demora mais que eu para responder? Ah, não, tá variando, tá meio que igual. Tá meio que igual. É, tem gente que fala mais, tem gente que fala menos, mas muitas pessoas responderam Amarelo de Emicida. Muitas. Que incrível. Eu sou uma delas. Muito, Emicida, muito, muito, muito. Eu fico feliz e lisonjeado porque esse momento que a gente está vivendo, ninguém fazia a menor ideia do que a gente ia atravessar. E o disco inteiro ele foi feito para funcionar como um abraço. Sabe? Sabe por quê? Porque antes de ter a situação da pandemia, e até por causa da política, mas não só, nosso comportamento enquanto sociedade também tem levado a gente para uma coisa muito maluca, né? Ele dá uma ideia de que você está criando uma movimentação coletiva. Mas tem uma epidemia de solidão desesperadora lá fora, sabe? E ninguém pode se conectar. Essa coisa de todo mundo ter que super se policiar, isso é muito perigoso, sabe? Por mais bacana que seja a gente poder fazer todos os discursos que a gente faz, falar das necessidades de fato, que elas são urgentes da nossa sociedade, mas a gente precisa descriminalizar o perdão no século XXI também, sacou? Porque se o perdão sumir do horizonte, a honestidade também não vai ter valor nenhum. Todo mundo vai ficar tendo que interpretar um personagem, sacou? E aí, como a gente vai encontrar a verdade se a gente não tem o direito de errar? Saca? Isso, Fortes. esse é um barato que eu tenho pensado demais, né? Tenho pensado demais nisso aí. Então a gente precisa manter o perdão no horizonte para as pessoas poder recomeçar. Sacou? Algum nível de perdão. Com certeza. É isso. Porque a gente está brigando entre os nossos, né? Quase. Não, quase Também. não, é isso. Não, é. É Total, tudo é. isso. Mas o que que você ouviu? Ah, música. Olha, eu tenho um disco do Paulinho da Viola, de Amo. 1981. Ele não tem nome, é Paulinho da Viola, de 1981. Inclusive, esse disco ele me enganou durante anos, Astrid. Por quê? Na capa. Ele tá aqui, ó. Pera aí que eu vou pegar ele aqui rapidinho. Deixa eu ver onde tá o danado. Ih, subi com ele. Ô, miséria. Oh, miséria. Eu amo Paulinho da Viola, amo. Eu também. Ele tem um negócio. Pera aí que eu tenho que achar ele aqui rápido. E ele tinha uma produção tão constante. Eu ficava muito impressionado. Como é que o cara consegue fazer tanta letra boa num disco só? Achei! E aí vinha o outro e vinha o outro. Astrid do céu. Sei Esse. qual é. Meu Deus. O que que tem nesse disco aí? Tudo que a gente É, não. precisa. Tudo. Ó, ele começa com Onde a Dor Não Tem Razão. Então o disco ele já começa falando que a dor não tem razão. Entendeu? Então Ponto. ele começa com canto pra dizer que no meu coração já não mais se agitam as ondas de De uma uma paixão. paixão. Ele não é mais abrigo de Era. amores perdidos, é um lago mais tranquilo, onde a dor não tem razão. Sabe? Nele a semente do Sei, novo nossa, amor eu não nasceu. ouço esse disco há todos esses anos, eu acho.
Mas Mas ele ele tá aqui sempre uma dentro. casinha sem volta, livre de todo rancor, em flor se abriu. Venho reabrir as janelas da vida e cantar como jamais cantei. Essa felicidade ainda. E a letra só melhora cada estrofe. É, Paulinha é gênio. Sacou? Esse disco ele me acompanha em todos os momentos, principalmente quando eu tô às vésperas de começar a criar alguma coisa, tipo um disco, porque eu acho que o Paulinho, o samba, naturalmente, ele já tem esse superpoder de abrir um ponto solar em tudo, sabe? Até a tristeza do samba é bonita. Quando você vai pegar, sei lá, Dona Ivone Lara, aquele primeiro disco dela, aquele Lamento do Negro, sabe? Você escuta Nossa. dor, aquela angústia, mas ainda assim existe ali um brilhinho de esperança, essa coisa dolente, essa coisa da, de uma saudade bonita também, que traz uma Sim, dor, também traz uma beleza, sabe? te entendo total. Para mim, essa é a emoção mais brasileira de todas. Sabe? Essa alegria dolorida. É, o Entendeu? samba. Tipo, tá bonito, mas pode ser melhor. Tudo, tudo, tudo. Cartola, Nelson Rufino. Nossa, tô passando tanta coisa boa na minha cabeça. Não. E esse disco ele me enganou por causa do seguinte: você viu que ele tem um autógrafo na capa? Você viu? Aqui, ó. Ele tem um autógrafo. Sim, com o um abraço do Paulinho da Paulinho Viola. da Viola. Eu comprei esse disco num sebo, porque eu não tinha dinheiro, então eu só comprava disco no sebo. Tem lugar melhor para passear do que no Sebo ainda hoje? Não tem. Mas Maravilhoso. por opção é melhor do que por necessidade, né? Ah, não, sem dúvida nenhuma. Só manda a frase. Por opção é melhor do que necessidade. É. Eu comprei Toma, Astrid! e eu achava que. Eu achava que alguém tinha tido um disco autografado do Paulinho da Viola. Eu andei por anos, feliz da vida. Eu tenho um disco autografado do Paulinho da Viola até o dia que eu encontrei um segundo. E vi que o autógrafo vinha de fábrica. A mentira que o fotógrafo vem de fábrica? Vem. Não, não é possível. Eu não lembro de ter disco autografado do Paulinho da Viola. Olha que eu tenho, hein? Esse, porque ele tem uma capa especial. A capa. Não, e ele é fantástico porque a capa real do disco é outra, que é mais incrível ainda, que é essa, que é uma foto com todos os mestres. Que Tereza Cristina, há pouco tempo, quando fez a Vogue, usou isso daí numa das fotos. Ah, é? É, Incrível. tá lá, na foto da Eu Tereza acho Cristina. incrível porque tem aqui, ó, Dona Ivone Lara, É Marcelo o altar, isso é um Antônio, altar. um altar, né? E tem o reflexo do Paulinho, uma foto de uma ilustração que provavelmente é do Eliphas Andreatto, com certeza é do Eliphas Sim, Andreatto, que fez todas as capas do quadro, disco dele. né? Tem o Pixinguinha aqui, e aí tem um quadro dele como se ele fosse o reflexo de tudo que da contribuição de todos esses mestres, sabe? Sem dúvida, e é, e Para mim, somos, yes. essa capa é a capa mais bonita de todos os tempos, e esse disco, para mim, ele é o disco da minha vida. Então, ele não é o disco da quarentena. Toda vez que eu quero que a vida me responda como ela pode ser bonita, eu volto nesse disco. Eu vou ouvir esse disco agora, Ouça. agora. Ovo. E eu tenho ele, eu vou ter que achar ele. Eu Fora tenho. que ele tem a cara do Fiote com o cabelo penteadinho, né? Se o Fiote cortasse, penteasse, Bote pode rapar ser aquele que dread ali, ficar com qual? todo organizado. Bom, eu quero te dizer que você foi a primeira pessoa que... É porque você tem essa característica. As respostas das pessoas foram muito surpreendentes para elas mesmas, porque elas se viram na pandemia buscando no passado, porque a sociedade de consumo trazendo o novo, trazendo o novo. O Zeca Camargo foi o primeiro que falou isso. Eu não sei por que que eu parei de ouvir. E aí ele foi citando. Em que momento? Por que que eu parei de ouvir? Isso era tão bom, né? Mas a gente fica querendo novo, o novo, o novo e esquece do que é glorioso na nossa vida. Paulinho da Viola, João Bosco. Nossa. Hoje eu vou abrir o baú aqui A gente inspirada por você. já tem muita riqueza, né, em volta, né? É, a gente é o que é porque a gente bebeu tudo isso aí, né, gente? Sim. Séries e filmes. Viu muito? Vou te falar, pior que não, porque eu vi muitas vezes o mesmo filme, porque nós estamos finalizando um filme. Então, Ah, eu o vi muitas seu filme. vezes ele. É. Então eu tive que ver ele demais, mas eu vi sim alguns filmes que eu achei muito bons.
Eu vi um filme, pô, vi um filme que fala sobre o Teflon, mano, sabe? Filme chamado Dark Water. Teflon, Teflon, Teflon química, da panela, química, é. Teflon da panela. É, um filme que rouba a brisa. Tem o Mark Ruffalo. Olha, adoro ele. Ele interpreta um advogado, meu, que entrou numa luta. É um filme baseado em fatos reais. Ele entrou num processo contra a DuPont por causa do Teflon que jogava química no rio e estava envenenando uma cidade inteira. Bom, filmão. Filmão. Gostei. Tá na lista. E tem um outro Li. Ah, documentário desculpa. que eu gostei demais, que é o Era das Consequências. É um filme Não. com um monte de militar, a maioria deles americanos, quase todos, falando sobre a questão climática, como isso é urgente, como isso é uma questão de segurança nacional. Super importante da gente. É um assunto que eu quero aprender. É, esse filme. E aí tem um estudo, que depois eu fui. Tem uma parte que eles mencionam num texto, mas eles não se aprofundam. E eu fui atrás. O Império Azteca, se não me engano agora, posso estar confundindo, mas acho que é o Império Azteca, ele entra em colapso, uma boa parte dele entra em colapso no mesmo momento que a dinastia Tang na China também entra em colapso. Isso é um estudo recente. E aí, os estudos dos especialistas concluíram que esse é um momento no qual o planeta inteiro atravessou uma seca por causa de uma mudança no fluxo das chuvas. Então, a mudança climática derrubou dois dos maiores impérios da história da humanidade em um mesmo momento, como se estivesse desligando um interruptor, sabe? Foi. A seca, o derretimento das calotas polar, a alteração do ciclo das chuvas. Não necessariamente ela cria um conflito e você passa a odiar o seu vizinho, mas ela potencializa de uma maneira muito agressiva conflitos pré-existentes. Então, sociedades que têm algum nível de desigualdade, a Síria é um ótimo exemplo disso, o Egito é um ótimo exemplo disso, a raiz de todos esses desencontros nos últimos tempos está ligada a alguma variação climática. Nossa, você lembra do nome desse doc aí? Era das consequências. Ah, isso falou. Isso eu vou. Muito obrigada. Aí, adoro ele, muito bom. Você leu muitos livros? Li. Eu acho que 2020 é o ano que eu mais li. É o que eu fiquei 3 meses sem ler, porque eu comecei, não estava conseguindo me concentrar, mas depois, Ah, quando eu ufa, finalmente você respondeu a mesma coisa que todo mundo. quê? Ninguém consegue se concentrar. No As começo. pessoas falam com muita vergonha. Puta, não consegui ler as trades, não consigo me concentrar. Mas eu fui compreendendo, porque eu também não consegui me concentrar. Eu só fui conseguir me concentrar quando eu peguei um livro para reler. Aí eu fui reler O Defeito de Cor. Aí Também abriu a pegou o portinha. Guilherme Gonçalves, né? Que é um catatal que você vai embora, né? Vai embora. Não, e 10 anos depois, Emicida. Em 10 anos, o que eu aprendi tendo um filho preto e tendo toda essa discussão que veio de pouco tempo, muito menos de 10 para cá, no nível que a gente está de conhecimento, então ele ganha até um novo olhar meu, melhor ainda. Sim. Olha, eu li muita coisa. Eu tenho duas coisas para mim que elas são viraram sagradas. Mário de Andrade e Ailton Krenak. Sacou? Mário de Andrade porque eu me vejo muito na busca do Mário de Andrade por encontrar o que é de fato a alma brasileira. Isso é uma coisa que me instiga demais. Quando eu fui para o continente africano e eu passei por todos aqueles países, eu fiquei maravilhado. Eu fico falando, eu desci do avião e eu tava com uma sensação tipo, voltei, galera! Sabe? Você saiu daqui com isso, né? Isso, eu fui daqui para lá e quando eu saí Ah, do sim. avião, lá em Cabo Verde, eu tava com uma sensação tipo, voltei! E tipo, mano, tem uma foto muito boa, Astrid. Depois eu te mando essa foto. Tem eu, o Fiote e dois amigos nossos da África. A gente tava com uma África tão romântica na nossa Romantizada, é. cabeça, apaixonada e africanidade, que a gente foi com aquelas roupas.
aquelas estampas, full print, calça, camisa igual, porque para nós era África, assim que as pessoas andam na África, eu vou andar na terra dos meus ancestrais. Chegando lá, os caras tava com um Nike desse tamanho no peito, tá Porra. ligado? Um tênis desse tamanho. Aí a foto tá tipo, os caras tão olhando, que é o momento que a gente se encontrou no aeroporto, os caras tão olhando para nós, e nós olhando para eles, tá ligado? É tipo assim, o príncipe em Nova York. Sabe, nós éramos diretamente do Império de Zamumba, sabe? É essa, não entenderam nada, né? Mano, e aí a África mexeu muito comigo, porque eu venho de uma experiência de muito vazio, eu venho de uma família que não tem o hábito de trocar nada a respeito disso, então quem levou essa consciência racial para dentro da minha casa e para consequentemente para toda a minha família foi o hip hop, através de mim, sabe? Então essa conversa começou a acontecer por causa desse movimento cultural, desse estilo de vida que o hip hop sugere. Isso foi crescendo, ganhando corpo, só que eu também não tinha contato nenhum com a África, eu fui criando essa África na minha Na cabeça. sua cabeça. África idealizada, essa África romântica. E no momento que eu vou para lá, tem o um choque. Porque eu vi que até a África que eu tinha romantizado, ela vinha por um filtro europeu. Então eu tinha uma série de estereótipos, tinha uma coisa exótica dentro da minha cabeça a respeito do continente africano. E o choque foi fundamental. Porque eu encontrei coisas maravilhosas e outras coisas que não são maravilhosas. E eu pude ver a experiência real daquilo. E a questão que me veio. Depois de colocar essa peça do quebra-cabeça que é a África em mim, que eu sentia que estava faltando, foi, ok, eu sou do Brasil. E é isso. A história é vivida para frente. Por isso eu acho tão fascinante a busca do Mário de Andrade. Eu acho que a gente tem que se debruçar com a mesma intensidade que ele se debruçou em torno do que é de fato a alma brasileira. Saca? Eu acho que tudo isso que a gente está assistindo agora, que é vergonhoso, sobretudo na política, mas muito disso tem eco na sociedade que se comporta de uma maneira tão constrangedora quanto, tem por intenção deteriorar e corroer qualquer lampejo dessa alma brasileira, porque a alma brasileira é pulsante de vida. E acho que o Mário de Andrade conseguiu dividir isso de uma maneira muito bem, sem fugir de nenhuma das complexidades e nem das contradições que essa realidade pode oferecer. Sacou? Por isso eu casei com o Mário de Andrade nessa quarentena. Tô lendo tudo dele, tô lendo tudo. Eu vou sair daqui um especialista em Mário de Andrade. E Krenak. Krenak. Krenak, que é um mestre, um gênio, um irmãozão. E que os seus três últimos livros, né? Tava procurando que eles estavam por aqui. Ideias para adiar o fim do mundo. O amanhã não está à venda. E a vida não é útil. São a trilogia mais importante e mais urgente para ser lida a respeito de realidade brasileira nesse momento. Sim. Krenak também. Krenak me despertou para a urgência da causa. É um chacoalhão, e é um É um chacoalhão. chacoalhão. É um É. chacoalhão muito bem-vindo numa hora muito É. propícia. E me senti assim mesmo, chacoalhada. Tipo, Sim. porra, por que que você não se tocou disso antes? Tava É. na sua cara. Você teve já tantas oportunidades, né? Mas Até bastou aquele inclusive livro miudinho dele, né? empresa. Que a gente lê numa sentada, né? Total. Até enquanto empresa, a gente ficou provocado por esse tipo de ideia para refletir, né? A gente tem refletido muito no Laboratório Fantasma para onde a gente quer ir, o que que a gente quer ser, que tipo de legado a gente quer deixar, qual a contribuição que a gente dá para o mundo, justamente por entender que a gente faz parte de um ciclo, né? Tudo isso tem direcionado demais. O que a gente tem feito por aqui, e o que a gente está tentando fazer é colocar luz nesse tipo de questão. Emicida ou Leandro, O qual foi Leandro. tua melhor descoberta afetiva? Minha melhor descoberta afetiva É. foi minha mulher, sabia? Eu não fico falando muito da minha vida pessoal. É. Eu gosto demais da minha privacidade, sabe? Não gosto que as pessoas fiquem Sim. cutucando. Eu valorizo demais e acho que fazer música, compor, escrever é um lugar valioso para um observador. E se eu fico entregando muito da minha privacidade e abraçando essa ideia superficial de fama, eu vou perdendo esse lugar de observador e virando só um observado, sabe? Aí a poesia Sim, começa a morrer. a música fica fácil.
É, E total. aí, a gente tava numa correria desgraçada, né, meu? Indo para um monte de compromisso, a gente para muito pouco em casa, entra numa relação que, por mais que tenha amor, por mais que tenha afeto, ela vira uma relação protocolar, sabe? Tudo bem com você? Boa noite, bom dia. Há quantos anos vocês são casados? Seis. Eu te entendo. Sou Ah, a 10. como é que foi seu dia e tudo mais? Mas agora, nessa experiência de estar colado 24 horas por dia, pô, eu descobri que eu tenho uma pessoa muito legal do meu lado. E isso foi a coisa que mais me deixou tranquilo, porque eu sinto que eu consigo enfrentar o mundo com o desafio que o mundo quiser. Pode vir mais 10, sabe? E essa sensação. E aqui eu não tô falando só por causa de um amor afetivo, de um casamento. Não, eu tô falando que é muito bom você ter ao seu lado alguém que você considera um porto seguro, que te dá força, que te incentiva, que te faz levantar a cabeça todos os dias e falar assim, ó, vamos. Hoje você tá um pouquinho mais para baixo e a pessoa percebe nos seus trejeitos, ela não precisa da sua palavra para ver que você precisa de um abraço naquele dia, sabe? Ter isso é uma coisa maravilhosa aí, e essa foi minha descoberta afetiva. Não, não sei se de fato ela foi uma descoberta, mas não tem um dia que eu não agradeça todas as manhãs por ter alguém como ela do meu lado. Você está falando de um amor intrínseco. Hoje eu comecei a ler um livro do Renato Nogueira, o filósofo. Ele tá ali no meu sofá também, eu separei ele. Esse mesmo, esse mesmo! Comecei hoje de manhã cedo e na largada ele te explica esse amor aí. Na largada, vai ser na largada, tá? Depois de uma apresentação da Djamila, você já começa na quarta linha do livro explicando: é isso aí que eu quero procurar, é isso aí que a gente precisa, é esse caminho aí. É isso. Esse É isso. cara é bacana, esse É, e Renato. não é um Renato é tipo muito de legal. amor, sabe? Ele não é um amor excludente, sabe? Não é um amor que você tem por um outro indivíduo somente. É um tipo de sentimento bom que você vive, e ele é tão bom que você quer dividir ele com o mundo. Você quer que outras pessoas se encontrem, se descubram, se conectem, sejam uma grande comunidade que se ajuda, sabe? Talvez por isso eu tenha falado a respeito das coisas que eu tenho falado, por sentir que é possível salvar o mundo partindo de uma relação tão simples. E quem foi emicida nessa pandemia? Quem foi? É. Louco do álcool gel. Tudo que você fala, eu me identifico e pego, ó. Só não peguei o Paulinho da Viola porque eu tinha que levantar. Quem foi o MC? Deu louco do álcool gel. Eu tô louco do álcool gel, Astrid. Mano, tô quase varrendo a calçada passando álcool gel. Sacou? Mas vou te falar, eu tô. Não vou dizer que eu tô feliz, porque eu gostaria de estar na calçada abraçando meus amigos mesmo, no samba, comendo minha feijoada da minha amiga Margarete, que faz 7 meses que eu não vejo. É, eu sei que as crianças queriam ver os amiguinhos da escola e os primos, as Você primas. queria estar no palco também? Hoje você postou isso, uma foto linda sua no palco, né? Sim. Sinto muito a falta de encontrar com as pessoas. Eu já tô premeditando que eu vou chorar demais quando eu voltar a tocar. Eu vou chorar largado, Astrid. Eu vou Você ainda não chorar. encontrou nenhum amigo, salvo a tua turma muito próxima? Só meu pessoal muito próximo. Eu É, vi, eu no sabe, dia que eu. pra ver o Fiote, sabia? Eu vi o Fiote faz 2 semanas. Você ficou sem vê-lo esse tempo todo. Eu Como que nunca foi vi esse encontro? teatro. Foi mágico, porque ele também tava, e ele tava lá, ele mora num apartamento, então ele tava, a experiência do todo aqui, para mim foi muito bom poder estar com ele aqui, com as crianças, com a horta. Todo mundo tava muito responsável, né? No isolamento. Então a gente pegou um fim de semana e ficou todo mundo junto aqui. Aí minha família também veio aqui. Fazia muito tempo que eu não via minha mãe, sabe? A última vez que eu fiquei tanto tempo sem ver minha mãe, eu tava dentro da barriga dela. Mesmo assim, tava agarradinho, né? Sim. Podia não estar olho no olho, mas estava ali agarradinho, apertadinho, aquela delicinha. E Eu acho isso que agora é a recarregou hora nossas da gente se baterias aqui. permitir esses respiros, a hora de cuidar da saúde mental, né?
Isso O recaiba primeiro no amigo que eu vi jeito do. foi semana passada, eu vi o Zeca Camargo, meu irmão. A gente é amigo há 30 anos. E quando eu olhei para o Zeca, comecei a chorar. E olha que eu estava olhando aqui. Estava olhando. Estava olhando. É. E Mas aí eu não é comecei a chorar. a Não, mesma não coisa. é. Não é. E eu acho que tem uma coisa que. A minha filha falou um negócio. Criança é muito genial, velho. Criança é muito genial. Teve conversando sobre medo do escuro. Sabe o que ela falou, Astrid? Que o bom do escuro é que é só no escuro que a gente percebe os vagalumes. Porra! Saca? E Tem coisa aí? mais linda do que ver um vagalume? Não é? Todo mundo, quando vê um vagalume, faz um vagalume! É? Ai, E aí, eu fiquei pensando que a gente está num momento de muita escuridão mesmo, de ah, angústia. Mas também é nesse momento que a gente tem que encontrar essas luzinhas, esses vagalumes que tem em nós. o vagalume! Sim. Sacou? Eu acho que é para isso que vai servir isso no final das contas, sabe? É fazer a alma brasileira brilhar. É. Só que a gente tem que Vagalume. fazer isso, tem que fazer, né? Não é esperar, tem que fazer, tem que Não, construir esse não. brilho. Tem que fazer. Vagalume, muito obrigada por esse encontro. Você é um que, quando eu encontrar, vou te dar um abraço e você vai entender tudo que eu quero dizer nesse abraço. Um abraço que eu nunca te dei, mas vou te dar. Eu vou lhe devolver esse abraço. Ó. Que eu tô o Zezinho, abraço e choro. Eu também, ó, aqui, ó, ó. Qualquer coisinha aqui, eu tô abraçando e chorando com uma facilidade, Astrid. Meu Deus do céu, tá constrangedor, inclusive. Cara, vocês vão se encontrar agora, os meninos do papo, né? Agora, nós também. Em dezembro a gente vai fazer o especial de verão. A gente também. A gente vai fazer agora em novembro, final de novembro, mas sem se abraçar. Nunca mais a gente se viu. E eu vou te falar, diferente dos meninos, a nossa relação com as meninas, e por isso os programas são tão diferentes, é muito intensa, Emicida. A gente chega na parada 4 horas da tarde, achando que já está atrasada, porque quer ficar junto, porque quer falar, porque quer dividir uma angústia, um problema com o filho, com o marido. É um clube de menina que, de repente, cortaram e a gente nunca mais se viu. Então vai ser uma loucura. É o glorioso retorno. É, o glorioso retorno das Luizinhas. Astrid, brigadão, hein? Desculpa a demora. Imagina, muito obrigada a você. Muito obrigada mesmo. Fica com Deus, beijo nas minas toda. Valeu, é nóis. Você também. Beijo a todo mundo aí. Tchau, tchau. Tchau. E você, já se inscreveu no canal? A hora é essa. Inscreva-se, ative o sininho das notificações e faça o seu comentário. Adoro ler um comentário, gente.